Fala galera do Drops de Jogos, começando mais um Drops News e hoje a gente vai falar um pouquinho também sobre as promoções de jogos gratuitos na Epic Games Store. Tem dois jogos de graça essa semana. Curte o vídeo, compartilha nas suas redes sociais também. Assina o canal que é gratuito, se inscreve que é muito importante. A Epic Games Store soltou dois jogos de graça. A Epic Games Store está liberando jogos de graça por semana em 2022. Por isso, ela permite que seus jogadores baixem os jogos Alba: A Wildlife Adventure e Shadow Tactics: Blades of Shogun, de graça na sua loja virtual. Antes de tudo, você precisa estar atento às ofertas para não perder nenhum jogo. Em primeiro lugar, é importante lembrar que essa oferta dura apenas uma semana e que quinta-feira é o dia do jogo de graça novo. Em segundo lugar, é normal que a gente reposte esse texto algumas vezes, justamente para que o nosso público não perca a oferta e você continue bem informado. Certamente, muitos encontrarão esse texto quando ele já tiver datado e a oferta for alterada na Epic, mas é dever do site manter os seus leitores atualizados com essas informações. Portanto, fique atento com as ofertas da Epic Games e de outras lojas para aproveitar títulos para o seu PC e, se for possível, em outras plataformas. Dessa forma, você fica ligado e não perde nenhum jogo de graça. Certamente, você não quer perder a oportunidade de expandir a sua biblioteca de games eletrônicos. Inegavelmente, essas ofertas não contemplam apenas títulos antigos e mais clássicos. Há, inegavelmente, alguns games novos que você pode aproveitar. Games relativamente novos, né, gente? Não é exatamente. Não são promoções que lidam com lançamentos. Aliás, é justamente por isso que deixamos os links para download no pé do texto, assim como as descrições dos games para que você saiba mais sobre eles. Contudo, isso não é suficiente, portanto, anexamos nesse mesmo texto vídeos dos títulos para você assistir. Ainda assim, se isso não for suficiente, navegue por nossos links. Desse modo, você encontrará páginas com outras ofertas. Com esse jogo, crianças podem mudar o mundo. Junte-se à Alba em uma aventura para salvar a sua linda ilha e os bichos que moram lá, e quem sabe começar uma revolução. O Shadow Tactics é um jogo furtivo, tático e exigente, ambientado no Japão durante o período Edo. Um novo shogun toma o poder no Japão e impõe a paz em todo o país. Ele recruta cinco especialistas com habilidades extraordinárias de assassinato, sabotagem e espionagem. Para vocês justamente curtirem os jogos e os títulos, gente, nós estamos aqui acompanhando, vou mostrar os trailers deles, o Alba: A Wildlife Adventure para Nintendo Switch. Vamos ver aqui juntos. Aliás, é lindinho jogos assim que sempre me lembram The Legend of Zelda Wind Waker, gente, que é um jogo muito lindo e muito subestimado pro GameCube. Vamos continuar assistindo aqui. Gráficos vetoriais que são muito legais. Cassiodora, que é um jogo brasileiro que a gente abordou em outro vídeo aqui. Muito legal realmente esse jogo. Vamos ver aqui um pouquinho do Shadow Tactics: Blades of Shogun. Esses jogos sempre me lembram Tengu, cara. É incrível. Vamos lá. Oh!
Cara, eu gosto muito de jogo de samurai. E me lembra também de Sekiro, que eu preciso jogar e terminar esse jogo, que é muito bom. Lembrando que o Japão não tem um hábito de ter armas de fogo, tá, gente? Isso foi inclusive excluído, sobretudo depois da Segunda Guerra Mundial, voltou agora, inclusive com o atentado e morte do ex-premier Shinzo Abe, né? Opa! Agora na Epic Games Store, gente. Muito bom para vocês acompanharem esse jogo que é fundamental. Não se esquece de se inscrever no canal, de também ativar o sininho para você receber todas as notificações com as principais notícias de games. E, gente, para sustentar o nosso trabalho, nós temos o nosso crowdfunding no padrim.com.br/dropsdejogos. Contribuições a partir de R$ 3, R$ 5 por mesa que ajudam a gente a manter as atividades. A gente tem uma meta de R$ 500, estamos perto dela, mas a gente precisa sempre da ajuda de vocês nesse crowdfunding. O link está na descrição do vídeo aqui embaixo e eu vou colocar até o vídeo do meu querido amigo Cal Tóquio para você ver o comecinho. Vamos lá. Salve, desenvolvedor! Hoje o recado vai para você que desenvolve indie games no Brasil. Eu sou o Cal Tóquio, sou editor de conteúdo Drops de Jogos, trabalho junto com o Pedro Zambarda e a gente está desenvolvendo, a gente está lançando agora um novo projeto, que é este aqui, minha gente. É o Drops de Jogos mais DevBR. É o seguinte, a gente está lançando uma campanha para poder divulgar ainda mais qualificadamente o trabalho de vocês. Então você tem aqui o Calzito e o Pedroca, né, que são os dois editores aqui do site, e a gente vai criar uma série de coisas para vocês, né? A gente está com uma campanha bonita, criando um monte de coisas, mostrando um monte de possibilidades de ação com vocês e dos produtos de vocês. Então vale a pena a gente conversar. Dá uma olhada na campanha, que ela está bem legal. O Pedroca explica com mais detalhes e a gente vai estar disponível aí para muitas informações. Obrigado e longas parcerias. Essa parceria super bacana que a gente tem com vocês. Gente, sobretudo para desenvolvedores de jogos brasileiros. Vida longa e próspera, galera. Boa tarde para todo mundo. Bom almoço para quem não almoçou, gente. Até mais. Tchau, tchau.